se te encontrar agora, um deserto lá fora que eu sou na minha emoção. Saber que do amor não digo nunca não, nas esquinas que te encontro, perco sempre a razão. Seria vilã e heroína, sua dona menina. Seria o conflito que explica a voz ardida na garganta, a te arrancar amor sem dor. Se você pudesse revelar os teus segredos, tudo aquilo que eu não entendo, eu deixaria você ficar. Sentir cada minuto sem ter hora pra voltar, descobrir minha verdade, como eu fujo de te amar. Deixaria você entender, decifrar sem ler as frases que não escrevo nas várias faces do amor. Porque me perco quando te encontro. Eu vi você nas faces do mundo. Porque me escondo pra tentar não mais te ver. Porque me entrego quando vejo você. Porque me perco quando te encontro. Você nas faces do mundo. SL Revista Eletrônica, a sua revista virtual que traz entrevistas, agendas de shows, MP3, transcrições, exercícios, vídeos, resenhas de shows, CDs, equipamentos, novidades do mundo da música e muito mais. Acesse www.slrevistaeletronica.com.br, a revista online de músico para músico. Registre seus melhores momentos em DVD. A Jump Produções produz os programas Sleepers Alternative, Show Total Souza Lima na TV e Tatu TV. Clipes e DVDs ao vivo para bandas de todos os estilos e gêneros, festas infantis, casamentos, institucionais e empresariais. Solicite um orçamento sem compromisso e tenha seu evento em DVD. Vem estudar com quem entende de música. Souza Lima, a sua escola de música. Cursos livres, popular erudito, curso teórico, curso de áudio, produção musical. SL Kids e Faculdade Souza Lima e Berkeley. O Souza Lima possui estúdios de ensaio e gravação, salas para estudo e auditório. Oferece aulas teóricas, prática de bandas, coral, música de câmara, orquestras de violão e guitarra, workshops, seminários, shows, concursos e muito mais. Agora com 3 unidades: Jardins, Alphaville e Moema. Acesse o site www.souzalima.com.br.